Aqui é o seguinte, ó. Esse engate tá em projeto de colocar esse engate aqui. Só que eu não posso pôr esse engate preso na carroceria. A carroceria tem esses 6 parafusos segurando aqui. Só que ela desliza, não tem. Se você puxar alguma coisa com força aqui, essa carroceria vai deslizar. E se der uma freada com força, ela vai deslizar. Pode até bater lá, porque o parafuso é comprido assim, ele não tem resistência nenhuma para segurar nesse sentido aqui. Então o que, que eu estou pensando em fazer? E já vai ficar um enfeite para a carroceria também, vai ficar um negócio legal, que eu já comentei em outro vídeo, de fazer um enfeite aqui com uma argola, para amarrar um cabo de aço, alguma coisa. Então é isso a minha ideia, é fazer isso aqui, ó. Ah, deixa eu falar de novo, eu ia fazer o tanque da motinha, mas eu tô pegado nisso aqui, eu quero terminar essa traseira aqui. Vou terminar, pelo menos essa parte aqui. Depois só vai ficar Santo Antônio e caixa de ferramenta lá na frente. Mas eu quero ver se eu já termino isso aqui. Esse engate eu não sei ainda. Esse aqui é coisa que vai ter muita resistência, vai puxar peso. Eu não sei como... Isso aqui já vai ajudar. Vocês já vão entender daqui a pouco o porquê. Mas aqui eu não sei ainda. E tem um suporte de estepe também. Isso aqui que vai aqui, então tem um monte de coisa que eu preciso pensar ainda, a resistência, né? Esse cano é muito forte, mas de repente um tranco pode entortar tudo isso daqui. Depois, se entortar isso daqui, perde a carroceria, né? Imagina você ter que refazer tudo isso, então tem que ser uma coisa muito bem pensada. Mas isso aqui já vai ajudar, ó. Eu tava dando só umas marteladas aqui, que o lado de lá tava torto, daí eu já aproveitei e corrigi um pouco aqui. Vocês lembram que eu fiz essa placa do tamanho certinho do chassi. Então ela é paralelo aqui, ó, perfeito. E aqui tem um furo joia pra gente fazer uma fixação, pra fazer o reforço do engate, né? Então, o que que eu tenho ideia de fazer aqui? Eu vou cortar mais ou menos esse papelão aqui, um quebra-galho. Só para a gente ter uma ideia do que vai acontecer. Ó, turminha, que chapa reforçada, ó. É chapa de 1/4, né? E ela vai... Bom, eu tenho que ajustar ainda, né? Mas já ficou chique o negócio. Agora tem que fazer, pra ficar mais chique ainda, ó, fazer um furo aqui. Então eu vou fazer um furo mais ou menos... Aqui. Um furo mais ou menos aqui, ó. Um furo de 1 polegada, mais ou menos. Pra ficar bonito, né? É, ó. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou prender na fresadora ali e fazer esse furo. Esse furo eu podia até fazer com plasma, mas ia ficar torto, ia dar muito trabalho para dar acabamento. Então eu faço um furo na furadeira, na fresadora ali, e ele fica perfeito. We'll be right back.
Aí, turminha, que show que ficou esse reforço, ó. Deixa eu pôr ele aqui pra vocês verem. Bom, agora eu vou ajustar. Mostra desse lado aqui, Ré. Que aqui no caso já tem esse acabamento, né? Então aqui é essa orelha que vai ficar aparecendo pra fora do para-choque. Agora eu vou ajustar ele pra ele encostar aqui, ó. Ele tem que encostar certinho aqui. E depois eu vou fazer o furo do chassi aqui. Daí eu posso fazer individual, né? Eu enfio a mão por aqui, risco com a caneta e o furo sai certinho, para não dar errado, né? Bom, eu vou ajustar esse, vou ajustar o outro, depois nós marcamos os furos e já furo. Olha, turminha, cada detalhe que faz é uma belezura a mais que fica o negócio, né? Olha que chique que ficou isso. E aqui pode amarrar, no caso, pode até puxar um caminhão, porque aqui vai estar preso direto no chassi da caminhonete, né? Então vai ser a parte mais firme do negócio, vai ser aqui, né? Depois eu tenho que pensar como vai ser o engate aqui, como vai ser a interligação. De repente fazer uma interligação em X aqui, só que daí não pode interferir na placa, né? Tem que ver isso aí também, tem um monte de detalhe, tem um passo de cada vez, sempre pensando no próximo para não dar problema, né? Bom, aqui agora eu vou marcar o furo, já vou fazer o furo que vai preso no chassi. Ó, vai ter um furo redondo e um furo largo, você faz no furo redondo aqui, ó. Vê se você consegue enxergar lá dentro. Deu certo? Acho que deu. Deixa eu ver. É isso mesmo. Beleza, faz a mesma coisa do lado de lá agora. Beleza? É, ficou bem comigo. Aqui, deixa eu ver. É, só que agora. É aqui, né? Bom, aqui foi marcado individual, então eu furo um de cada vez, não tem erro. Só preciso lembrar qual que é qual. Esse é o de lá e esse é o de cá. É de cá. É, então ele tá esmirilhado, dá pra você ver aqui as beiradas. Ah, é essa beirada mais estranha, né? É. Então tá, então vamos furar. Turminha, então agora é o seguinte, ó. Agora eu encaixo essa peça aqui, né? Coloca um parafusão top das galáxias aqui. É lugarzinho ruim de pôr, mano. Da frente. Quer que eu coloque? Ó, coloca de lá, papai. Com a arruela e a porca. Mas então é isso aí, turminha. Agora eu vou soldar aqui, ó. Soldar aqui, aqui, aqui embaixo, aqui.
fazer o contorno, né? Aqui, ó. Fazer um contorno inteiro aqui. Vai ficar top. Top das galáxias. Ó, turminha, agora ficou um tanque de guerra, hein? Agora ficou um tanque verdadeiro mesmo. Agora eu já tenho que começar a pensar o que fazer nesse buracão aqui, ó. Deixar isso aqui bonito. Vou ter que fritar o miolo um pouco pra achar um esquema aqui, né? Tava até pensando em já fazer alguma coisa aqui, ó. Turminha, eu bolei um negócio aqui, eu não sei se vai dar certo, mas vou tentar. Se ficar bonito, nós segue. Se não ficar, né, vai perder a peça e perder o tempo, né? Mas eu vou tentar. Eu vou fazer uns degraus assim, ó. Só que eu vou fazer essa peça aqui primeiro, né, ó. Depois eu penso pra cá, que é outra história. Preciso vedar aqui. Eu acredito que vai ficar legal. Vou fazer uma cantoneira aqui, ó. Escondendo o jumento. Aí né, ver o que que acontece. Turminha, eu acho que ficou bom. Tá um negócio meio suspeito ainda, tá estranho isso daqui, né? Mas eu acredito que amanhã ela vai fechar com chave de ouro aqui. Eu já tô com umas ideias malucas aqui pra fazer uma traseirona bem monstruosa mesmo. Mas aqui é muitas horas pensando, né? Pra executar, depois que você achou o caminho é fácil. Mas o tanto de tempo que a gente perde pensando no que fazer. Isso aqui é a dureza, mas não tem outro jeito, é assim mesmo. A gente tem que achar o melhor jeito pra ficar legal, né? Bom, eu vou parando por aqui, turminha. E amanhã, se Deus quiser, nós termina tudo isso daqui. E eu tenho certeza que vai ficar chique no último, tá bom? Então vocês não esquecem de seguir no Instagram, é @leandrotorneiro, segue eu lá. E quem gostou dá um like aí, se inscreve no canal e beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu!